Oferecer produtos de marcas que a gente aqui no Espírito Santo conhece e confia. Essa foi a estratégia adotada por uma das maiores redes atacadistas do Brasil para conquistar os capixabas. Nós buscamos os parceiros aqui, né, fizemos muitas reuniões com vários fornecedores aqui locais, né, negociamos os contratos de fornecimento, tudo certinho, para que a gente pudesse realmente ter esse público capixaba aqui dentro, habituado no consumo, habituado com as marcas e num preço que a gente oferece, né, mais em conta. No Sudeste faltava mesmo só o Espírito Santo. Até que em agosto do ano passado, a rede inaugurou sua primeira loja no estado, na Serra. E em abril, a segunda unidade em Vitória. E teve que se adaptar também à forma como os capixabas estão acostumados a pagar pelas compras. Por isso, buscou parcerias com os principais cartões de alimentação e benefícios usados aqui. Era até uma cobrança, né, no início lá da população, dos clientes, como de uma maneira geral. Né, o Comprocard é um dos principais players aí do mercado, quando a gente fala de cartão benefício. Então, para a gente, traz também benefícios, né? Você acaba fidelizando o cliente. Geralmente, são clientes que têm um hábito de consumo alto, né, a gente chama de compras abastecedoras. Com 500 mil usuários e cerca de 9 mil estabelecimentos comerciais credenciados, a Comprocard é líder no Espírito Santo há mais de 10 anos. Em 2004, a gente montou a Comprocard do zero. Tecnologia, nome, rede de captura, bandeira. Em 2012, a gente já estava sendo o primeiro do mercado. Hoje, só a Comprocard deve fechar esse ano na faixa de 1 bilhão e 200 de faturamento. Por meio da carteira digital disponível para os usuários desde 2018, os benefícios vão além do Vale Alimentação ou Refeição. A iniciativa da administradora capixaba foi pioneira em todo o Brasil. Além de ser a primeira administradora de benefícios do Estado do Espírito Santo, né, a gente também foi a primeira no Brasil a ter uma carteira digital cativa, que é a Compropay. Alternativa para um cartão digital, né? Então, quem não quiser usar o cartão físico ou tiver com o cartão físico em algum lugar e precisar usar a alternativa digital, pode usar o Compropay para pagamento. Segundo, tem um monte de coisas legais de tecnologia, tem cashback em compras, direto na coisa, tem programa de descontos que já está lá dentro, que é o Compropay Benefícios ligados ao desconto, que é com a Loyal, que é um programa muito legal. São mais de 30 mil lojas no Brasil dando descontos e cashbacks reais. E aí também o nosso cliente pode ver saldo, extrato, rede credenciada, onde dá cashback, geolocalização. É uma ferramenta muito legal. O mercado de benefícios movimenta a economia. Além disso, essa grana extra para os trabalhadores funciona como uma importante ferramenta para os times de recursos humanos das empresas. Ajuda a atrair e a reter talentos. Os estudos apontam que mais de 40% dos trabalhadores brasileiros sentem alto nível de preocupação quando o pacote de benefícios oferecido na hora da contratação não é atrativo. Há 50 anos no mercado, este grupo empresarial, com mais de 800 funcionários, só no Espírito Santo, vem acompanhando e se adaptando às mudanças no mercado de trabalho. Quando o funcionário recebe uma proposta de mudança de trabalho, que seja, ou de um primeiro emprego, ele certamente leva em consideração ter esse cartão, esse benefício alimentação. A gente pensa muito quando a gente oferece um cartão que tem uma flexibilidade, né? Nesse mesmo cartão, a pessoa pode receber a premiação dela, ela tem a liberdade de fazer compras de alimentos, né? Então, no supermercado, rede atacadista. E também ser atendido no restaurante, com compra de alimentação. Então, você ter um benefício flexível, que te dá liberdade, faz completa diferença. No Espírito Santo, aproximadamente metade dos usuários de cartões de benefícios são com Comprocard. E a administradora está expandindo cada vez mais sua presença em outros estados. Agora a gente já está começando com a franquia, né? A gente está franqueando agora no Rio. Específico em cidades até 300, 200 mil habitantes. E o franqueado vende. Vende o seguro, vende o produto com Comprocard, que é cartão alimentação, refeição, premiação. Vende o aplicativo, que dentro do aplicativo tem área de saúde, delivery, pagamento de conta, recarga de celular, outros produtos. E a Arca Seguradora, que vende os produtos de seguro.